cometeu uma gafe, Bolsonaro, foi? Não conhece o padre Cícero? Vamos ver o que aconteceu. Roda o vídeo aí para a gente comentar. Das nossas revogações, né? Que foi feita há pouco tempo, 2020, falaram que eu revoguei o luto de padre Cícero, lá do Pernambuco, é isso mesmo? Tá, que cidade que fica lá? Está cheio de pau de arara aqui, não sabe? Que cidade fica padre Cícero, pô? Então, o que acontece? Dada aquela confusão toda, começaram a esquerda, né, a oposição, olha só, ele não tem respeito com o padre Cícero. Produção colocou esse vídeo aí, vamos comentar. Vamos. Zezinho. Olha, tudo que eu desejaria, um ano de eleição, o presidente pegava um porta-voz, como ele tinha um bom porta-voz. O telespectador antes perguntou, me mostra três boas intenções. O presidente Jair Messias Bolsonaro tem uma boa intenção, mas a fala dele é ruim. Então, quando ele fala, ele usa esse termo, pau de arara, tudo bem que se a gente for olhar outros ex-presidentes também já falou coisas piores. Ok, mas nós estamos falando desse fato aqui. Esse fato que ele cometeu, chamar de nordestino de pau de arara, é uma brincadeira sem graça. E tudo bem que ele brincou com os assessores nordestinos. Chamar de pau de arara não pega bem. Eu espero que Paulo dê esse contraponto aí. Bom, pau de arara, gente, é um caminhão onde se colocava uma lona por cima e uns banquinhos. Eu batizei muita gente levando de pau de arara. Eu andei quando pau de arara, quando eu era então, pastor. Então, nordestina, pau de arara. Espera um pouquinho, eu tenho que falar. Quando eu era pastor no interior de São Paulo, em Presidente Pitácio, eu ia para o Rio Paraná batizar de pau de arara. Então, levava chamou três, os quatro. De caminhão, foi? Né? Não, ele chamou assim, tem um monte de pau de arara, um monte de gente. O Lula veio para São Paulo montado num pau de arara. Então, não é ofensa. O pau de arara é uma... Olha, ele disse os quê? Poxa, tem um monte de pau de arara aqui, vocês não sabem onde é a casa do padre Cício, que é Juazeiro, né? Petrolina, Juazeiro, Petrolina. Essa ginástica mental para Paulo tentar explicar o que não dá, Paulo. Deu saudade do pau de arara, rapaz. Eu andei no pau de arara na linha 10, lá em Cacoal. E só para reforçar aqui, a terra do padre Cícero, Juazeiro do Norte, ali faz uma tríplice divisa das cidades, Barbalha, Crato, né? A cidade da minha mãe fica na divisa do Ceará com a Paraíba, Rio Grande do Norte. Eu mesmo já fui de pau de arara, né, nos anos 90, viajei para lá. Da cidade da minha mãe, São Miguel, Rio Grande do Norte, até Juazeiro, via São Rondônia. Então, pau de arara é uma referência a essa condução utilizada pelos nordestinos. Fala, Bunho. Cícero Romão Batista, padre Cícero, foi um sacerdote da Igreja Católica, com relevante serviço e trabalho social prestado no Ceará, certo? E hoje é tido como um santo. É um exemplo, assim, do povo, sabe, de devoção do povo católico cearense. E é verdade, às vezes eu fui chamado a atenção uma vez aqui pelo Bispo Paulo, porque nós entramos na seara de religião aqui, o Bispo falou, não faça isso. Uhum. E esse conselho que o Bispo Paulo fez para mim, eu levei como ensinamento. E eu acho que Bolsonaro não deveria brincar com essas coisas, brincar com a fé do povo, não. Respeite os dogmas religiosos, respeite Padim e Padre Cícero. Ele marcou a bola fora com o Ceará e com o Nordeste, que não é brincadeira, hein? Você acha que foi agressão? Eu acho que não. Porque ele estava se defendendo, porque o pessoal disse que ele tinha... Não, Paulo, não tenta inventar. Ele foi acusado pela retirada do luto de Padre Cícero. Ele meio que se perdeu um pouquinho ali, né? Que é normal. E não soube dizer onde era o estado, né? Ele não se achou, né? Tem deputado de Rondônia que disse que nós fazemos divisa com qual país mesmo ali?